Eu sou Carol Ferreira e é com muita felicidade que nós estamos aqui mais uma vez, eu com essa banda, que eu fico com saudade de ficar tocando, mas a gente está aqui, né, para levar um entretenimento para vocês aí de casa. Então vamos lá? Thank you.
sutilmente a esperança. Dessa linha pode se machucar. Asa, a esperança equilibrista sabe que o show de todo artista tem que continuar. Gente, esta é uma realização do Governo do Estado através da Fundação Cultural do Pará. Se inscreva no canal do Pará Pai D'Égua e dê uma maratonada no canal. Tem muita música legal, tem para todos os estilos e todos os gostos, tanto rock, samba, forró, brega, o que mais? Instrumental, tem para tudo. Compartilhem o canal para quem vocês sabem que curte música. E é isso, vamos lá. Your ass in the morning sun, I feel you touch me in the pouring rain. In the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep you warm in your love in your softly lip. And it's me you need to show. Breaking us down when they are.
lembrando, gente, que infelizmente nós ainda estamos no meio da pandemia. E enquanto não chega a vacina para todos, que está todo mundo aqui ansioso para se vacinar, a gente tem que tomar todos os cuidados. Usar máscara, lavar bem as mãos, usar o álcool em gel e, se possível, se você puder, fique em casa. Mantenha o distanciamento social. Vamos cuidar uns dos outros. Depois desses improvisos maravilhosos, eu não podia deixar de apresentar essa banda incrível. Eu vou começar pelo Mister. Na bateria, Edivaldo Cavalcante. E eu já quero deixar logo fazer nosso jabá para a galera seguir a gente no Instagram, né? Então, Instagram do Mister, Edivaldo Cavalcante, com 2 E no final, tá bom? E esse pianista maravilhoso, lindo,
Consagrado? Consagrado. Lenilson Albuquerque, Instagram, @ Lenilson Albuquerque. E agora, futuro papai? No baixo, Antônio Neto. Instagram, @ Antônio Neto Oficial. Falei certinho? Tá bom. Então vamos continuar com música boa. Ai, gente, e eu? Vocês têm que me seguir também, né? Carol Ferreira, @ Carol Ferreira 9. Mas, cara, não assusta. Carol Ferreira 9. Carol com C, número 9 no final. Então vamos lá, agora sim.
have a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost one minute of a sleeping, worried about the way things might happen. Big will keep on turning, from there keep on. Down in New Orleans, but I never saw the good side of a city until I read a ride in the river book. Big wheel keep on turning, primary keep on burning, and we rolling, rolling, rolling on the river. Lembrando que esta é uma realização do Governo do Estado através da Fundação Cultural do Pará.
Gente, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal do Parapai Dego e compartilhar essa live. Thank you.
truly the angel's best. Boy, I'm so happy. We have been heaven blessed. I can't believe what God has done. Without you, who conceived the one that isn't she lovely, made from she lovely. Life and love are the same. Life is a Isha, the meaning of her name. Lord, it good have love been done. Without you, who conceived the one, but isn't she lovely? O homem dos meus sonhos me apareceu no dance. Era mais um, só que num relance. Seus olhos me chuparam feito um zoom. Ele me comia com aqueles olhos de comer fotografia. E eu disse X ir de close em close. Fui perdendo a pose e até sorri feliz. Me ofereceu um drink, me chamou de anjo azul. Minha visão foi desde então ficando flu. Como no cinema, me mandava às vezes uma rosa e um poema. Foco de luz, eu feito uma gema, me desmilinguindo toda ao som do blues. Disse que meu corpo era só dele aquela noite. E eu disse, please, Charlie do decote. Disparei com as faces, rubras e febris. E voltou no derradeiro show com 10 poemas e um buquê. Eu disse adeus, já vou com os meus pro mato. Disse que agora só me amava como esposa. Não como está, me amassou as rosas. Me queimou as fotos, me beijou no altar.
noite romance. Nunca mais cinema, nunca mais drink and dance. Nunca mais giz, nunca mais pelanca. Uma rosa nunca, nunca mais feliz. Muito obrigada, gente!